Olá, que tal o like? Quero que te vou dizer a gosta pedido aí, né? Por comentário, quero que critique a nossa sugestão de uma. Não quer tal o subscribe? Não há nenhum botão notificação. A tu não é e te vou dizer a level lá com informação bom com você a mim. Obrigada. Vice-presidente do Parlamento Nacional, Maria Angelina Hatete, Comissão C, precisa tempo a tu teto de dia que lei enquadramento orçamental. Também lei, né? Se sofre alteração, balei lubo queira, nebe liga o orçamento geral Estado. Deputada Comissão C, Nehatete, Parlamento Mociteto, leu o artigo e nebe qualia com o fundo contingência nebe seitau, que cliu por cento rua, ou se lei anterior, nebe hatete, que cliu por cento lima. Ulu, itatau iha, lei orçamento de gestão financeira, fundo de reserva, né, labele liu 5%, husi montante total, orçamento geral do Estado, ano fiscal e dania. Mas proposta de lei da agora, minha Cira propõe a tu fundo de reserva, né? Labele mais de 2%. Razão governo nem de Hancata, labele livros e 2%, né? O objetivo ida a tu fundo reserva de contingência, né? Quando governo Loriana mais é parlamento, parlamento nos labele bocona, o parlamento labele aceitam orçamento, labele livros 2%. Mas, né, mínimo, né? Labele livros 2%. Mas máximo, né? Cira lá determina. Então, o valor máximo, né? Beleliu tem 5% e da Orbanira B, tá? O que é lei orçamento de gestão financeira, né? Tamba, né? Mas, como isso, tem que haver de dia aqui, né? Tamba, execução do orçamento, fundo reserva de contingência, retam atenção, mas, caso teve, Jussi, auditoria, Câmara de Contas, li, Jussi, ninha relatório parecer cada. A cara, governo, foi de dia que ninha explicação, Miami. Então, o governo não é proposta, nem é proposta, mas bem, tu ir Constituição, a minha é um legislador, a minha competência, a tua alteração, então, a minha é uma legislação, cira. Não é o governo que propõe, mas a minha usa a minha competência, né? A minha sei bem, altera artigo. Né? Mas que não é proposta lei enquadramento orçamental, né? Aprova ona e a generalidade, o votos a favor, tolo nulo recinhito, contra, sa nulo recin rua, no abstenção, sa nulo recin ida. Fátima Pereira, Eliu Gaio, Ziemen.